Ei, turminha do primeiro ano, vamos iniciar a nossa aula de matemática de hoje? Você já pegou o seu livro, o seu estojo? Então, vamos lá! Vejam aí a imagem que eu vou mostrar a vocês agora. E acompanhe a aula com muita atenção. Vejam aí, nesta imagem, tem duas crianças brincando, Bernardo e Isabela. Vocês sabem o que eles estão jogando? Eles estão jogando pingue-pongue. Veja, em cima deles tem um quadro de pontos. Bernardo fez quantos pontos? Vamos contar? Vocês estão vendo um quadradinho aí, não estão? Cada lado do quadradinho é um ponto. Então vamos lá. Bernardo, 1, 2, 3, 4. Isabela, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então vejam aí. Bernardo fez 4 pontos. Isabela fez 8 pontos. Quem fez mais pontos? Isabela. Quantos pontos Isabela fez a mais que Bernardo? Pense aí. Muito bem, Isabela fez 4 pontos a mais. Agora, turminha, vejam aí. As crianças estão brincando no parquinho. Quantas crianças estão no parquinho? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco. E agora eu vou dar algumas dicas para você descobrir quem é quem no parquinho. Aí nós temos alguns coleguinhas de nossa sala. Nós temos o Miguel, o Pedro, o Luiz, o Vitor e a Rafaela. Você quer descobrir quem é quem? Muita atenção às dicas que eu vou dar. Vamos ver se você vai conseguir acertar todos os coleguinhas. Olhem só. O Luiz é o coleguinha que está mais perto da bola. Muito bem, você acertou. Miguel é o coleguinha que está mais distante de Luiz. Conseguiram descobrir? Muito bem, Miguel é o coleguinha que está sentado no balanço. Vejam, ele está longe de Luiz. Agora, vejam, a Rafaela é a coleguinha que está sentada aí no golfinho. E agora, falta o Vitor e o Pedro. Vitor é o coleguinha que está mais próximo de Rafaela. E Pedro? Pedro é o coleguinha que está à direita de Luiz. Então, agora, vamos ver os nomes dos colegas? Vejam aí: Luiz, Pedro, Vitor, Rafaela e Miguel. Lá no alto, nós temos uma menininha. Ela está em cima e o macaquinho está embaixo. Nós vamos descobrir o caminho
para a menininha chegar até o macaquinho. Mas ela não pode passar em qualquer lugar. Ela só pode passar pelo caminho que tem todos os números, de 1 a 10, na ordem correta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parem aí e observem. Veja se você descobre o caminho que ela irá fazer. Muito bem! Parabéns! Você acertou direitinho! Agora, turminha, vejam aí essas duas amigas, a Lara e a Isabela. Elas estão mostrando o dinheiro que elas têm. Vamos contar o dinheiro de Lara? Lara tem quantas notas de 10 reais? Muito bem, ela tem 4 notas de 10 reais e 2 notas de 2 reais. Vamos contar o dinheiro? 10, 20, 30, 40, 42, 44. Lara tem R$ 44. Agora, vamos contar o dinheiro de Isabela. Isabela tem uma nota de 10, 3 notas de 5 e 2 de R$ 2. Então, vamos contar? 10 mais 5, 15. Mais 5, 20. Mais 5, 25. Mais 2, 27. Mais 2, 29. Então, vejam aí. Lara tem R$ 44 e Isabela, R$ 29. Quem tem menos dinheiro? Isabela. Isabela tem R$ 29. E quem tem mais dinheiro? Lara. R$ 44. Agora, turminha, você vai pegar o seu livro de atividades. Vocês vão fazer as páginas. Vamos ver quais são? Páginas 46, 47, 48 e 49. Tchau, turminha!